Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Adoro, exalto e bendigo ao nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Glórias a Deus. Passando aqui rapidinho, só para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração. E olha só o que Deus Ele fala para ti nesse exato momento, que veio para ouvir a palavra de Deus e já está declarando aí nos comentários. Fala, porque o teu servo ouve? Fala, porque tua serva ouve, Senhor. Glórias a Deus. Olha só, o Senhor Ele fala para você que Ele viu as tuas lágrimas, Ele ouviu o gemido da tua alma. E pode ter certeza de uma coisa, vai ter resposta aí neste lugar. A Bíblia vai nos falar que um certo dia Ezequias, ele chorou na presença de Deus. Ele derramou lágrimas na presença do Senhor, sabe por quê? Porque o seu cenário mostrava que o final era chegado, que ele iria perecer ali, que a sua vida teria um ponto final naquele momento. Mas a Bíblia diz que ele chorou. Mas ele chorou de uma maneira tão intensa que Deus enviou a resposta. Deixa eu lhe falar uma coisa. Sabe aquela noite lá que você molhou o travesseiro com as suas lágrimas? Deus viu tudo. Sabe aquela madrugada que você não conseguiu pegar no sono e foi aos prantos na presença do Senhor? Deus ouviu o teu gemido. Sabe aquele momento que você entrou no banheiro para chorar sozinho porque onde você estava você não podia chorar naquele lugar? Deus está dizendo assim: eu contemplei as tuas lágrimas, eu ouvi o teu gemido, eu ouvi o teu pranto, eu contemplei as tuas lágrimas e eu tenho resposta para você neste lugar. Em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, levanta a tua cabeça, porque daqui pouquinho Deus vai mudar essa situação por completo. As tuas lágrimas geraram efeito. As tuas lágrimas surtiram efeito. Vem uma resposta tremenda da parte de Deus e o teu cenário não vai ser o mesmo. A Bíblia vai dizer que o cenário de Ezequias mudou. O teu cenário vai mudar. Em nome de Jesus. O que era para ser para morte vai ser para testemunho. O que era para ser para fracasso vai ser para vitória. O que era para ser para final, final de história, vai servir para recomeço. Um recomeço lindo, onde é Deus quem está escrevendo aí essa caminhada que você vai passar. Deus está dizendo para você nesta hora: eu já ouvi o teu choro, aquieta o teu coração e se alegra, porque tem resposta dos céus chegando aí para a tua vida. Não vai terminar desta maneira. Você não derramou lágrimas em vão. O Deus que você serve responde. Parecia que estava só você e ele, não é verdade? Parecia que não tinha mais nada, não tinha mais ninguém, não é verdade? Mas o Senhor está dizendo assim: ei, os céus estavam te contemplando e já tinha uma ordem dada da parte de Deus. Ou sabe qual era a ordem? Que haja vitória. Eu não sei o que vai precisar acontecer aí, mas a ordem já foi dada e vitória vai ter que chegar. Recebe essa palavra, toma posse em nome de Jesus. Se você crer, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glória a Jesus. Olha só, que Papai do Céu abençoe poderosamente. Deixa a tua curtida, compartilha essa mensagem com alguém, tá bom? Tem alguém precisando ouvir exatamente esta palavra e você vai ser esse canal de bênção. Fica na paz do Senhor. Beijo grande no coração. Te amo em Cristo Jesus. Amém.